skaters gostam da pista, gostam dos obstáculos. Eu, por acaso, foi a primeira vez que vim cá, mas falei com pessoas, com skaters, portanto, praticam mesmo. E foi-me aconselhado que era uma boa pista. E está novo, está impecável. Quem quiser venha assim para andar, que é ótimo. O skate é uma modalidade olímpica, portanto, transformou a Federação de Patinagem numa modalidade olímpica. Estamos em percurso olímpico, temos um protocolo já neste momento apoiado pelo Comitê Olímpico, temos um atleta que é o terceiro melhor atleta do ranking mundial com acesso aos Jogos, temos aqui mais dois elementos que estiveram presentemente também no Europeu, que ocupam lugares muito próximos desse ranking. Acho fundamental e decisiva a presença delas e tenho aqui um sonho, é permitir que elas um dia possam também estar em projeto olímpico. Portanto, creio que há aqui boa competência, há aqui boa capacidade, há gente com uma faixa etária muito interessante para ser trabalhada. Bom, agora vai depender de muitos fatores. Se for pela minha vontade, certamente teremos uma menina, uma mulher, num jogos quaisquer, não de Tóquio, mas depois de Tóquio. Portanto, estou em casa, estou muito bem, estou efetivamente, em termos desta dimensão, num dos melhores parques que conheço em relação à possibilidade de competirmos com um grande nível de excelência. Foi à volta dos 10 anos, eu andava de bicicleta, jogava a bola, fazia assim um pouco tudo. E um amigo meu apareceu com um skate lá na rua e começámos todos a andar. O meu pai comprou-me um skate e a partir daí nunca mais parei. Eu quando tinha 5 anos o meu tio deu um skate a mim ao meu irmão gêmeo e começámos a andar, depois os meus pais fizeram-nos numa escola de skate. Portanto, tivemos um ano numa escola de skate, depois mudámos para uma mais a sério e barcos e começámos a participar em campeonatos e começámos a ganhar o gosto pelo skate. A gente acorda e vai andar de skate todos os dias. Depois há dias que se calhar andamos o dia todo, andamos 2 ou 3 horas. Há um dia que rende mais, outro que rende menos, é um bocado por aí, mas sim, temos que andar todos os dias, ficar uma semana sem andar, quando voltar a andar parece que... Se tu andares de skate e te divertires e fizeres o teu melhor e andares todos os dias, tu vais evoluir e as coisas acontecem por si mesmas. O skate é um desporto muito técnico, para conseguir chegar a algum lado com o campeonato tens de treinar pelo menos todos os dias para as manobras estarem no pé, porque depois é tudo jeito e timings. Depois quando tu treinas e chegas a um campeonato e consegues mostrar o que voles, aí é gratificante, é o nosso trabalho. Eu vi os miúdos a andar, depois queria mandar manobras grandes como eles e o meu pai comprou-me um skate mesmo, depois comecei a andar. Quero ir aos SLS. Isso é? Um campeonato mundial de skate.